Fala, milheiros, por aqui João Borges. E se você é iniciante no mundo das milhas aéreas, você não poderia estar em um canto melhor que não fosse aqui nessa aula agora, tá? Então, se você não sabe o que realmente são milhas aéreas, você não sabe qual o melhor programa de pontos, você não sabe se seus pontos expiram, se não expiram, se você pode resgatar esses pontos que expiraram, se pode trocar por viagem, se não pode, não se preocupe que nessa aula aqui agora eu vou estar tirando todas essas dúvidas, beleza? Eu só peço que antes que a gente comece aqui, não deixe de se inscrever no canal do YouTube, porque você se inscrevendo, você vai estar ajudando o canal a crescer, fazendo com que eu traga mais conteúdos relevantes como esse. Mas não se inscreva mesmo, tá? Não apenas escute, porque isso me ajuda bastante e é como eu digo, faz com que eu possa estar trazendo mais conteúdos relevantes como esse e estar te ajudando no mundo das milhas aéreas, beleza? Então, produção, roda a vinheta. Agora que eu sei que você já se inscreveu no meu canal do YouTube, vamos começar aqui falando um pouco sobre você que está iniciando no mundo das milhas aéreas. Uma das principais perguntas que eu recebo e que eu vejo que é importante você entender é: João, o que são milhas aéreas? Vamos lá. Como você precisa entender o que são milhas aéreas? A maioria das pessoas pensam que milhas só serve para viajar. Ou então, a maioria das pessoas pensam que milhas só serve para aquelas pessoas que têm um grande gasto num cartão de crédito ou uma grande renda para estar gastando e utilizando as milhas aéreas, tá? Mas vamos lá. Milhas hoje é uma moeda, tá? É uma moeda que você pode estar utilizando tanto para viajar, como você pode vender e estar lucrando com milhas aéreas. Você pode estar trocando por produtos, por camisa, cafeteira, tênis. Então, sim, é uma moeda que você pode estar trocando por várias coisas. O que você achar interessante para você no momento, beleza? E por que as companhias aéreas, os bancos, eles te dão esses pontos em milhas? Na verdade, eles não te dão. Eles apenas fazem isso como uma forma de fidelizar clientes. Isso acontece em vários tipos de empresa. Um exemplo, você nunca foi homem que vai cortar o cabelo no salão. Quando você vai cortar, eles vão te dar um cartãozinho. 10 vezes você utilizar, você ganha um corte de graça. Mulher em manicure. Então, é uma forma de fidelizar e com milhas aéreas é dessa forma. Por você viajar com a companhia aérea, por você gastar num banco com um cartão de crédito, eles te dão essa pontuação, beleza? Então é sim uma forma de estar fidelizando clientes, mas que você pode utilizar de várias formas possíveis, beleza? Outra coisa aqui que eu recebo muito, João, eu só consigo acumular cartão de crédito e eu tenho que ter um grande gasto, porque eu passo o ano todo acumulando milhas, quando eu vejo eu tenho 200 milhas, 300 milhas. Não, pessoal, vocês não se limitem apenas a cartão de crédito e não precisa ter um grande gasto no cartão de crédito, porque hoje tudo que você faz no seu dia a dia você consegue sim estar transformando em milhas aéreas. Vamos supor, se você andar de Uber, a maioria das pessoas pensa que só andar de Uber no cartão de crédito você acumula milhas, mas não, você pode entrar na Smiles, lá tem um tópico específico que você pode comprar crédito de Uber e pontuar muito mais. Vamos supor, você coloca R$ 100 de Uber de bônus de crédito, você ganha na pontuação do seu cartão de crédito e ainda no site da Smiles. Se você não sabe o que eu estou falando, por aqui no meu canal do YouTube eu já expliquei, então corre lá e assiste como você andar de Uber da maneira correta. Fora isso, você pode, com seus gastos diários, você pode fazer compras em sites parceiros. Como assim? Existe Livelo, que é um programa de pontos, que você entra pela Livelo e faz uma compra diferenciada lá com o site parceiro e você ganha um ponto a cada real gasto. Então você faz uma compra de R$ 1.000, você ganha 10 mil pontos, você ganha 15 mil pontos, 20 mil pontos, dependendo da promoção. Então apenas com uma compra você faz isso. E se você for parar para pensar, para você ganhar 10 mil pontos, tendo gasto no cartão de crédito, você tem que gastar muita coisa. E às vezes você fazendo uma compra da maneira correta de R$ 500, com o site parceiro você consegue ganhar. Então, como vocês podem perceber, existem várias opções de vocês estarem ganhando pontos, sim, independente do seu gasto ou do seu cartão de crédito. Nesse próprio exemplo que eu dei, às vezes com um boleto, você pagando no débito, dependendo do regulamento, você pode sim estar acumulando essas pontuações. Outra coisa aqui que eu recebo muito, João, qual a diferença de pontos e milhas? Que eu vejo as pessoas falando, ah, existe pontos, existem milhas. Como é que funciona, pessoal? É assim, ó. Em regra, tá? Pontos são aqueles que vêm dos programas do cartão de crédito. Como assim, João? Vamos supor, se hoje você tem um cartão do Banco do Brasil ou Bradesco, ele vai pontuar num programa chamado Livelo.
Se você tem um cartão do Santander, ele vai pontuar no programa chamado Esfera. Se você tem um cartão do C6, ele vai pontuar no programa chamado Atlas. Então, enquanto estão aqui, ainda são pontos. E quando são milhas? Quando já estão nas companhias aéreas, quando seus pontos já estão na Smiles, TudoAzul, Latam. O que é isso, João? Latam, TudoAzul, Smiles. Smiles é o programa de milhas da Gol. Latam Pass é o programa de milhas da Latam. TudoAzul é o programa de milhas do TudoAzul mesmo. Então, cada companhia aérea tem seus programas de milhas. Então, quando seus pontos estiverem lá, eles já são sim milhas aéreas, beleza? E como funciona esse joguinho de pontos e milhas? O que é que você, outro bizu aqui que você já vai pegar? Quando você tiver com seus pontos, vamos supor, exemplo, tá? Na Livelo, e você for transferir para a companhia aérea, você deve fazer de forma bonificada, que quase ninguém sabe. Como assim, João? Você deve pegar promoções que, vamos supor que você tem 10 mil pontos, você pega uma promoção de 100% de bonificação. Então você transfere para a companhia aérea e ganha 100% de bonificação. Então de 10 mil pontos você ganha 20 mil milhas. Isso aí já vai dobrar o seu lucro e você vai poder estar vendendo e viajando, você ou vendendo ou viajando, tá? Colocando dinheiro no bolso. Ah, João, mas como eu sei desses programas, dessas promoções? Ou você vai estar sempre entrando nos sites, site da Smiles, TudoAzul, que lá eles vão estar colocando, ou então vai estar acompanhando o Instagram, você pode estar acompanhando meu próprio Instagram também, que de vez em quando eu coloco promoções como essa. Quem não me conhece, tá, pessoal? Eu sou criador do curso Milhas Reais, lá eu ensino a sair do zero, a virar especialista no mundo das milhas aéreas. Para os alunos do curso Milhas Reais, a gente tem grupos exclusivos, que nesses grupos exclusivos a gente coloca promoções como essa para que eles não percam absolutamente nada. Então essa transferência é muito importante para você entender. E agora também você já entendeu a diferença de pontos e milhas. Outra pergunta que eu recebo muito, João, e os clubes de fidelidade? Como funciona isso? Eu devo pagar ou não devo pagar? Vamos lá, o que é que você deve entender? Os clubes de fidelidade é algo que, um exemplo, você vai assinar um clube da Smiles, você vai pagar um valor por mês, todo mês você vai estar pagando. Com esse valor mensal, você vai ganhar benefícios em milhas por mês. Vamos supor que você pagou o plano mais simples, você vai estar ganhando mil milhas todo mês. E você vai ter uma série de benefícios. Só que essa série de benefícios é o mais importante. Esqueça essas mil milhas que você vai estar ganhando. Claro, você vai estar ganhando, show. Mas esse não é o foco de você assinar um clube. É você adquirir benefícios na companhia aérea. Ao você assinar um clube, você ganha benefícios como prioridades quando for viajar, poder despachar bagagem. Você ganha pontuação, uma pontuação maior quando você fizer compra nesses programas parceiros que eu dei exemplo. Você ganha uma bonificação maior na transferência que eu falei aqui para vocês que existe entre o programa de banco para a companhia aérea. Então, sim, é uma série de benefícios que por isso você deve assinar um clube de fidelidade, para estar adquirindo os benefícios. João, eu devo assinar ou não? Você deve. Aí, infelizmente, aqui agora eu não posso falar que deve ou não deve, até porque se eu falasse eu seria irresponsável aqui. Por quê? Porque eu não sei sua realidade financeira, eu não sei o seu conhecimento das milhas aéreas. Então, sim, lá no nosso curso Milhas Reais a gente traça estratégias, planos, cada um com a sua realidade e vê o que deve fazer ou o que não deve fazer. Mas, um exemplo, eu mesmo assino todos os clubes, mas para cada clube eu tenho um objetivo específico. Outra dúvida, João, as milhas expiram? Tem prazo de validade? Sim, pessoal, em regra, tá? Em regra, suas milhas expiram sim. Qual o prazo? Existem uns que são 2 anos, outros 1 ano, 3 anos, até 5 anos, 10 anos, dependendo de alguma promoção que você participe, ou algum cartão de crédito que às vezes nem expira, dependendo do seu cartão de crédito. Mas a regra geral é que expira em uma média de 2 anos, beleza? Após expirar, você pode resgatar? Pode resgatar sim, mas você vai pagar um valor por isso. Na maioria das vezes, se você não fizer esse resgate com uma promoção para você ganhar uma bonificação em cima desse resgate, não compensa, porque você vai pagar um valor muito mais caro e na maioria das vezes não vai estar compensando pagar esse valor por isso aí. Então eu acredito que a maioria das dúvidas dos iniciantes são essa aqui, e outra que eu recebo bastante também, uma das dúvidas que eu mais recebo aqui é: João, mas com essas minhas milhas, com esses meus pontos, como eu devo utilizar? Onde eu devo enviar esses pontos? Vamos supor, você está com pontos na Livelo, você está com pontos na Esfera. Eu devo concentrar esses meus pontos
todo em uma companhia aérea, ou eu devo mandar para onde tiver promoção boa, eu devo mandar? Então, resumindo, João, a pergunta que eu recebo muito: onde eu devo focar os meus pontos? Um dos grandes erros de quem está iniciando o mundo das milhas aéreas é querer dividir os seus pontos, colocar uma pontuação ali na Latam, outra pontuação no TudoAzul. E o que é que acontece? Como você está iniciando, você tem uma quantidade de milhas tão pequena, se você não concentrar em um canto só, você não consegue em nenhum canto conseguir uma quantidade boa para ou vender ou estar viajando com milhas aéreas. Então, o que é que eu indico? No início agora, tá? No início, você deve sim focar suas milhas em apenas um programa de banco, ou um programa de banco ou companhia aérea, tá? Por quê? Porque você focando todas as suas milhas na Smiles, você focando todas as suas milhas ou no TudoAzul, você vai conseguir acumular uma quantidade boa e usufruir dos benefícios. E se você dividir, você vai ter 5 mil pontos ali, 8 mil pontos ali, 6 mil pontos ali, e vai acabar sem conseguir utilizar em canto nenhum, deixando expirar e perdendo essas milhas. Beleza? Então você deve sim, inicialmente, estar focando suas milhas em um canto só. Ah, João, onde eu devo focar? Aí vai depender da sua realidade. Se você está em um canto e você viaja bastante pela Latam, foca suas milhas na Latam. Se você viaja muito no TudoAzul, foca suas milhas no TudoAzul. Ah, João, eu quero vender, eu quero gerar renda extra com milhas aéreas. Tá, você quer vender onde? Aí você tem que analisar vários fatores: limite de CPF, qual o milheiro tá mais caro, em qual companhia aérea eu vou ganhar mais dinheiro. Que esse assunto aqui é um assunto um pouco mais avançado, que eu não vou estar trazendo aqui agora, senão vocês vão ficar com muita informação e vão acabar sem absorver o que eu quero passar para vocês, tá? Mas resumindo, se você for querer vender, você tem que analisar onde está compensando mais, concentre seus pontos, suas milhas, onde você vai vender. E utilize e realize a venda. Até porque se você compartilhar seus pontos ou milhas em várias companhias aéreas, você não vai ter o mínimo para estar vendendo ou vai ganhar pouquíssimo com isso aí. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido, quem está iniciando agora no mundo das milhas aéreas. Eu só peço um pequeno favor para vocês. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça, clique aqui no joinha, compartilhem com os seus amigos e também pode comentar aqui abaixo que eu vou estar respondendo vocês, beleza? Quem também ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal e eu tenho certeza que esse canal aqui do YouTube vai te agregar bastante, vai te trazer muitos conhecimentos. Quem também ainda não me segue nas redes sociais, meu Instagram é João Borges Milhas, provavelmente vai estar aqui embaixo, tá? João Borges Milhas, me acompanha lá nas redes sociais. Coloco várias caixinhas, tiro várias dúvidas, coloco muitos conteúdos que eu tenho certeza que ajuda centenas, milhares de pessoas, beleza? Então é isso, tamo junto, até o próximo vídeo. Vamos embora, se inscreve aqui e vamos lucrar.